Fundo de Desenvolvimento Capital Humano se oferece bolso estudo Batimoroan Liu Rijo Unida, Liu Rusi Programa Hakbit. Parlamento Nacional Lihusi Comissão Zigue Assunto Educação realiza audiência ao Fundo de Desenvolvimento Capital Humano relaciona a proposta lei Orçamento Geral do Estado Tinan Rihun Rua Rua Nulo Resin Rua. Tinan Oin FDCH prevê orçamento milhão Sanulo Resin Rua o de financia programa formação profissional Lian Inglês no Lian Correia. Formação técnica para funcionário público no MOS Instituição do Estado Ciraceluc inclui bolso estudo. Diretor Executivo FDCH, Hermenezildo da Silva, informa e retinan Rihun Rua, Rua Nulo Resin Rua, FDCH, se oferece bolso estudo para Timoroan Hamutuk Rihun Ida, lihusi programa Hakbit para cidadão Nebekbit Laek, o de continuar estudo e a universidade nebe existe e a railaran. Pique, né? Né, a railaran. Né, né? Da mil, né, batina um plano, batina um. Então, número 30, aumenta. O orçamento, né, ainda nem está prevê, né, batina um. Inclui, bolsa parcial, da mil. Né, batina um. Né, o que tem a railaran? E a railaran, né, da universidade privada de Sira, incluímos UNTL. UNTL. É plano, né, plano, ainda nem está tão, e a... E o orçamento, né, e a secretária do Fundo de Capital Humano, quase 6 milhões, não vem tal. Presidente da Comissão Zigue, Antônio Verdial, russo FDCH, ato identifica de dia recurso humano nebehetam bolsa estudo, nebe la serviço e a instituição do Estado, mas be halauk na arfali e a agência internacional no sociedade civil. Comissão russo ato identifica de dia especialmente identifica recursos humanos no Estado gasta os angodaro com a escola, como ida cata o anhira se a escola ramata se a mãe se a tem sai produto e deve dia ba instituição de leve maru que a escola. La bele hanesa malu balu timor o ang nebe usa orçamento do Fundo de Desenvolvimento Capital Humano ba a escola filha fali mai la serviço instituição no Haruka Siraba, mas bem Siraba, serviço fale e a agência estrangeira. E depois, a identifica, tem halo pesquisa ida, ba família, iraknebe, kibit laik. Kibit laik a tiana, laik liutang, a tunepal itokan fo osane, fo duni osang, ba ema nebema, laia capacidade, orçamento, daruka ne oan Siraba escola. Cidadão Timoroan nebe retam bolso estudo, nebe resista e o Fundo de Desenvolvimento Capital Humano se ativo. Hamuduk Rihun Ida Atusia Limanulu Resintolu. Timóteo Guzmão, Elvira de Carvalho, RTT.